galera. Isso aí, mais um vídeo. E esse vídeo de Natal que eu gravei aqui pra vocês. Essa fábrica maravilhosa que eu já tô mais de 10 anos com eles. E agradecendo essa parceria que eu acho que vai durar mais 10 anos. E a gente tá aí, ó, sempre fazendo um trabalho legal. Esse ano foram mais de não sei quantos vídeos, mas graças a Deus tudo certo. Então, gente, um bom Natal, um grande Ano Novo e abraços!